goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on pegar meu suquinho. Eu amo, gente, desse suquinho aqui dessa marca. Vocês gostam? Já provaram dele? Ó, gente, preço das fraldas, que tem da Hugs, tem da Pampers também, ó, tem dessa daqui também, 60 unidades, ó, e tem da Pompom, e tem da Turma da Mônica também, ah, tem a Baby Sec também, ó, e tem dessa e tem da Azulzinha também, ó, R$33,50. Mesmo valor as duas, ó. A roxinha e a azulzinha. E tem dessas mais baratinhas assim também, ó. R$25,50. O açúcar tá R$3,75, ó. Da barra. E tem o União R$4,5. Eu vou pegar o barra, que é a mesma coisa. Pega.
Gente, aí arrumei as coisinhas tudo aqui, ó, pra poder mostrar melhor pra vocês. Então, vou começar aqui. Aí aqui eu peguei, ó, um feijão Camil. Mas apesar que eu só peguei ele, gente, porque era a opção lá, mas eu achei que ele tava tão feio, Camil. Eu gosto mais do que caldo. Mas ele tava sem lá, aí esse era o melhorzinho. Mas eu achei que ele não tá um feijão muito bonito, viu? Eu gosto daquele feijão bem clarinho. Mas aí eu peguei esse daqui mesmo. Arroz, eu peguei dois desse pequenininho, né? Pra gente aqui dar tranquilo. Aí se precisar depois eu compro mais alguma coisa, mas ainda tinha algumas coisas aqui, né? Aí eu peguei dois pacotes de açúcar também. Peguei dois de café desse forte. Aqui eu peguei um pacote de rosquinha desse da Panko, né, pra tá tomando com cafezinho aí rápido. Peguei um pacote dessa bisnaguinha e um pão de forma desse da Panko. Peguei também essa bolacha maisena, né, que é muito gostosa também. E essa de sal da Vitarella, que pra mim é a melhor, que eu gosto mais é dessa daqui, a de sal, água e sal, né. E peguei uma wafer dessa da Panko, ó, de chocolate. Peguei também sachê de maionese. Não tinha o vidro, gente, tava sem o vidro lá, tinha só da Light. E pacote fechado com quatro. Aí eu peguei essa bisnaga aqui mesmo. Peguei também um Nescau, né? Peguei um Nescau. Peguei esse molinho aqui, ó, pra provar dele, Billy Jack, sabor cheddar. Acredito que deve ser muito bom, porque o outro dele é muito bom também. Aqui eu peguei um marajoara, né, um leite condensado. Peguei três caixinhas de creme de leite da Nestlé. Aqui é um isca, né, pros gatinhos. Aqui eu peguei um desse daqui, ó, um cappuccino da Melita, também peguei. Tava com vontade de tomar esses cafezinhos assim, sabe? Às vezes dá vontade. Peguei um desse daqui. Aqui tem ovos, né? Aqui tem o valor que eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem um chocolate desse daqui, ó. Preto e branco. Eu amo, gente, chocolate dessa marca. Vocês já comeram aí? Eu gosto demais. Toda vez que eu vou lá, eu compro. Dessa vez eu comprei só uma, mas normalmente eu compro bastante pra fazer cobertura de bolo, essas coisas. Mas hoje eu só peguei uma pra comer mesmo. Aqui tem Coca-Cola, né? Aqui eu peguei um litro... Acho que é 2,5 litros essa. Grandão, né? Porque eu deixo aqui pra quando vem visita. E peguei quatro dessa pequenininha. Aqui só tem três porque eu já tomei uma. Essa daí eu vou tomando assim. Porque assim que é mais prática, como sou eu que tomo. Aí no dia a dia eu tomo assim, ó. E essa aqui eu deixo mais pra quando vem visita. Aí aqui tem cebola, abacaxi, tem manga e batata. Esse foi só o sacolão, porque essa semana eu já tinha feito sacolão. Então eu comprei só essas coisinhas aí mesmo. Aqui eu peguei dois sucos desse maratá, um maracujá e um pêssego. Eu amo esse suco, gente, é muito gostoso. Aqui eu peguei seis leites, já tá até um aberto aqui, ó, que eu já abri, que tava sem nada aqui. A gente abriu pra tomar. Então foram seis leites aqui. Aqui tem um papel toalha, ó, um papel toalha. Aqui tem uns sucrilhos, dois molhos, ó, da Pomarola, que eu amo dessa marca Pomarola, só pego dessa. Um temperinho, ó, que eu compro às vezes também pra deixar aqui. Eu não gosto, sou muito fã de usar, né, gente? Mas às vezes eu deixo aqui, né, pra fazer alguma coisinha que precisar, é bom ter. Esse da Kitano, gosto bastante dele. E uma coisa que eu gostei muito também foi essa lasanha aqui, ó, essa massinha de lasanha da Pet Bom. Nossa, achei muito gostosa, aí comprei dois pacotinhos dela. Achei muito boa mesmo. O bolo, eu comprei esse daqui da Barra, eu gosto de pegar o Dona Benta, né? Aí peguei esse daqui da Barra porque era de abacaxi e meu marido queria pra experimentar. Aí peguei esse daqui mesmo. Aqui tem um pacotinho pequeno de azeitona, porque eu tinha aqui ainda, peguei só um pacotinho pequeno. Aqui tem um leite em pó, né? Ninho, leite em pó. Deixa eu ver aqui mais, acho que agora esse daqui já foi. Aí tem os produtos de limpeza aqui, né? Higiene. Aqui eu tenho um prestobarba, papel alumínio. Aqui eu tenho também um kitzinho de escova de dente, né? Pra trocar as nossas aqui. Kitzinho de escova de dente. Aqui tem três sabonetes, né? Quatro pastas de dente também, da Close Up, que é essa que eu gosto muito também. Eu uso mais dela. Absorvente, Bombril. Aqui tem papel higiênico também.
Aqui tem um tique sem IP, né? Sabão em pó, que é o que eu gosto bastante. Isso aqui é de 1,6 kg, que equivale a 2 kg. Esse daqui é um enxaguante bucal, né? Da Colgate. Um Rexona desse. Comprei também um condicionador desse da Monange. Um cremezinho desse da Scala, que eu gosto também pra estar usando no dia a dia. Aí tem o amaciante também, o Down, esse rosinha, que eu gostei bastante dele também, tô usando dele agora também. Um pinho desse roxinho, muito cheiroso também. Peguei 3 minuano, né, 2 de coco e um neutro. Esse búfalo aqui, ó, desinfetante pra deixar no banheiro. E um limpol, um alvejante limpol desse daqui, do roxinho. Aí essas foram as coisinhas, agora eu vou mostrar as coisas de geladeira. Bom, gente, aí vindo aqui, ó, são as coisas de geladeira, né? Aí eu peguei um pãozinho de alho desse, né? Que vocês sabem que aqui não falta. Aurora, pão de alho. Delícia. Aqui eu peguei duas forminhas dessa de filé de frango, seara, né? Filézinho de peito. Muito bom também pra estar fazendo as comidinhas na semana. Aqui eu peguei um coentro, né? Peguei também dois pedacinhos de bacon. Ó, peguei esse daqui e esse daqui. Aqui eu peguei dessa vez couve-flor. Eu gosto de pegar brócolis, né? Mas tinha acabado, eu peguei couve-flor mesmo. Pra facilitar a saladinha aí também, né? Aqui eu peguei uma linguiçinha dessa, marba, que eu amo. Essa linguiçinha calabresa aqui também. Aí aqui eu peguei uma linguiça cuiabana, nossa, que delícia, gourmet da Seara, muito gostosa, vamos ver, né? Eu vou fazer lá no forno, sei que a assada é muito boa, mas eu vou fazer lá no forno pra ver como fica. Essa daqui, Seara, né, linguiça toscana Seara também, que é muito gostosa, eu gosto bastante também. Peguei uma carninha dessa, né, carne moída da Friboi. Peguei também tipo salaminho ou salsichão, alguma coisa assim, esse daqui. Peguei um requeijão da Vigor, que é o que eu uso, né? Uma manteiga da Vigor também. E peguei um Danone desse Activia Zero, ó, de ameixa com pêssego. Eu nunca provei desse, deve ser uma delícia. Peguei desse pra provar também. Bom, gente, então essas foram as comprinhas, né? Já fui trocar de roupa, que tava um calor aqui, que eu tava derretendo já, e fui trocar de roupa. O valor dessas coisinhas no mercado, gente, parece... Eu tava falando com meu marido que toda vez que eu vou no mercado, parece que eu volto com menos coisa e o valor mais alto, né? Incrível, né? Mas, graças a Deus que a gente tem como comprar, né? Ó, essas coisinhas aqui deu o valor de R$546,83. Vou deixar aqui. Acho que não deu pra focar direito, mas eu deixo a fotinha aqui pra vocês. E aí, como eu disse, né? Essa semana eu já tinha feito o sacolão. Agora só falta fazer mesmo o açougue, né? Compra de açougue. Que aí, que nem eu falo, eu vou comprando, eu gosto de ir comprando no açougue conforme eu vou tendo vontade, sabe? A gente compra essas coisinhas já junto no mercado, que é misturinha básica, né, que dá pra usar no dia a dia. E aí, quando eu tô com vontade de comer alguma carne, alguma coisa, eu gosto de ir lá no açougue e pegar fresquinha, sabe? Eu gosto de fazer assim. E sacolão é a mesma coisa, sacolão eu gosto de comprar por semana, né? Pra estar sempre, né, com uma fruta fresquinha, um legumes mais fresquinho. É isso, gente. Espero muito, muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais uma compra, graças a Deus aí, né? Que Deus nos dê essa oportunidade de ter compras aí todos os meses, né? Peço que Deus abençoe o lar de cada um, né? Pra que vocês também possam ter oportunidade de fazer todos os meses, né? E é isso aí, gente. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Então eu vou ficando por aqui, tá bom? Não esquece, tá bom? Se você veio até aqui o final do vídeo, muito obrigada, tá? Por ter assistido até o final. Gratidão a cada um de vocês. Não esquece também de sempre deixar o joinha, né? Compartilhar, deixar bastante comentário também, tá? Me seguir no Instagram também. Me segue no Instagram, o nome fica aqui, o link fica sempre na descrição do vídeo. E é isso, gente. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau!